Olá, aqui quem vos fala é o profeta Samuel Felipe, e eu quero nessa noite orar com você, eu quero orar por você. Talvez você tenha chegado aqui com seu coração cansado, sobrecarregado, se sentindo talvez desanimado de muitas lutas, de muitas repetições. Mas eu quero declarar o que a Bíblia diz. Eu quero aqui trazer à sua memória ou ao seu conhecimento que a Bíblia deixa bem claro que Jesus veio e se manifestou para que tenhamos vida e vida em abundância. Talvez você tenha tido um dia muito bom, muito maravilhoso. Da mesma forma, eu quero orar com você para juntos agradecermos a Deus por tudo. Então nós vamos juntos orar para que possamos dormir em paz, para que possamos dormir debaixo da poderosa mão de Deus. Aproveite agora e ajuste o volume aí do seu celular ou da televisão para que eu possa continuar orando e esta oração, mesmo depois que você venha pegar no sono, que esta oração continue ali sendo realizada, sendo declarada, sendo levada até a presença de Deus e você possa permanecer debaixo desta unção poderosa. Amém? Vamos orar neste momento. Se você quiser, você já pode ir fechando seus olhos, abrindo seu coração. Abra o seu coração na certeza de que Deus pode todas as coisas. Pai, eu oro neste momento, meu Deus. Talvez pessoas assistindo agora ao vivo, talvez outros assistindo ou tão somente ouvindo isso em algum outro momento, Deus. Talvez algum outro dia, meu Deus, que esta oração traga paz e descanso, porque por mais que muitas vezes tenhamos tido um dia de muitas vitórias e conquistas, Senhor, este é o momento onde nós temos que descansar, Pai. Nós precisamos relaxar, descansar a nossa mente, a nossa alma, porque amanhã temos outras batalhas, temos outras lutas e precisamos vencê-las. Pai, nós queremos entrar agora, meu Deus, no Teu descanso, queremos entrar na Tua santa presença, meu Deus. E eu agora declaro, você está na presença de Deus. Pai, eu oro agora e eu declaro que o sangue de Jesus agora ele nos cobre, ele nos limpa, ele nos purifica de todos os nossos pecados. Eu te peço, meu Deus, acampa os teus anjos ao redor de cada um de nós. Acampa os teus anjos, meu Deus, ao redor deste homem, desta mulher. Talvez alguém esteja agora, talvez ao vivo, talvez depois, assistindo, ouvindo esta oração, Pai. Talvez deitado em um leito de hospital. Talvez, meu Deus, essa pessoa não esteja no hospital, talvez esteja na sua casa, mas mesmo em casa, talvez esteja deitado como em um leito de morte. Meu Deus, eu repreendo todo mal, toda enfermidade, todo espírito de enfermidade, espírito de morte. Pai, eu sopro agora, Espírito Santo, sopra a vida sobre este homem, Pai, sobre esta mulher, Senhor. Pai, eu te peço que o Teu Espírito Santo de Deus, agora inunda o nosso coração, inunda agora a nossa mente, Espírito. E nós queremos, Senhor Jesus, agradecer a Ti, ó Deus, pelo pão nosso,
de cada dia. Obrigado, Senhor. Obrigado, meu Deus, pelo teu sustento, Pai. Obrigado, Senhor, porque a tua palavra diz que o Senhor nos sustenta. O Senhor sustenta o nosso direito, a nossa causa, como diz o livro de Salmos, no capítulo 9, no versículo 4. Senhor, obrigado, meu Deus, pela tua presença, Senhor. Obrigado, meu Deus, porque a tua palavra declara que o Senhor é meu pastor, o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. O Senhor é quem me faz, é quem nos faz repousar em pastos verdejantes, é quem nos leva para junto das águas, águas de descanso. Senhor, obrigado, porque a tua palavra promete neste mesmo Salmo, Salmo 23, que o Senhor refrigera a nossa alma. Senhor, traz paz a esta alma, a essa pessoa, meu Deus, que talvez esteja com seu coração, a sua alma abatida, agitada. Meu Deus, assim como nós tivemos muitos casos de pessoas que foram curadas, sim, pessoas que foram curadas na sexta-feira passada, quando lançamos aqui a primeira oração para que as pessoas possam então dormir. Foi a primeira vez que nós postamos, Deus, e nós já recebemos tantos testemunhos de pessoas que foram curadas de insônia. Pai, eu declaro que hoje ainda mais pessoas estão sendo curadas de insônia, estão sendo libertas do estresse, da depressão, estão sendo libertas da ansiedade. Meu Deus, que este espírito de ansiedade, de depressão, de estresse que assola as pessoas, meu Deus, que tudo isso caia por terra agora, em o nome de Jesus. Porque tu, Senhor, refrigera a nossa alma. Senhor, guia-nos, Senhor, pelas tuas veredas de justiça, Pai. E nós sabemos que o Senhor faz isso por amor do seu nome. Espírito Santo do Deus Todo-Poderoso, nós te agradecemos porque a tua palavra diz: ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. O teu bordão e o teu cajado me consolam. Preparas-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unges-me a cabeça com óleo. O meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias de minha vida, e habitarei na casa do Senhor para todo sempre. Senhor, eu te louvo, eu te agradeço, porque isso não são tão somente palavras, Deus, não são tão somente palavras, são promessas. E as tuas promessas, meu Deus, elas não falham. As tuas promessas, Deus, elas não falham. Meu Deus, se existe alguma falha, essas falhas estão em nós. Nunca estarão, nunca estiveram e não estão em ti, ó Deus. Nunca estiveram, não estão e nunca estarão na tua palavra, porque a tua palavra é poder, a tua palavra é perfeita. Senhor, ajuda-nos, Senhor. Ajuda-nos, Deus, a confiarmos. Ajuda-nos a descansarmos, Senhor. Ajuda-nos a descansarmos em ti, ó Deus, porque tu podes todas as coisas. Tu podes todas as coisas. O Senhor pode todas as coisas. Espírito Santo do Deus Todo-Poderoso, Pai, eu oro agora, meu Deus, eu repreendo toda a perturbação noturna que esta mulher possa ter, possa estar passando. Eu repreendo, meu Deus, na vida deste homem, toda a perturbação noturna, tudo aquilo que tem atrapalhado o sono deste homem, desta mulher, dessas pessoas. Senhor, em nome de Jesus, em o nome de Jesus Cristo de Nazaré, eu declaro cura, Senhor. Eu declaro paz em meio às guerras. Eu declaro vida em meio à morte. Eu declaro saúde em meio a decretos de morte.
Senhor, em nome de Jesus Cristo de Nazaré, eu abençoo agora, Pai. E eu declaro, meu Deus, que esta mãe que tem orado, que tem clamado pelo seu filho, pela sua filha, meu Deus, abençoa, meu Deus. Traz esse filho de volta para casa. Traz esse filho de volta para o lar. Meu Deus, traz esta filha, Senhor. Esta filha que talvez esteja distante, não só numa distância geográfica, mas às vezes a distância de coração, ela é muito mais grave. Ela dói muito mais. Existem doenças, dores na alma que doem muito mais do que doenças que estão no corpo. Meu Deus e meu Pai, sara agora, Pai. Sara as feridas emocionais que existem nesta família, Senhor. Eu te peço, meu Deus e meu Pai, sara as feridas emocionais. Senhor, eu oro, Pai. E eu te peço, meu Deus, a tua provisão, meu Deus. Eu peço pelo óleo, o bálsamo de Gileade, Deus. Vem com a tua unção para curar, Senhor. Vem com a tua unção para curar, Senhor. Espírito Santo do Deus Todo-Poderoso. Espírito Santo do Deus Todo-Poderoso. Pai, eu oro, meu Deus. Eu te peço, Deus, sopra do teu Espírito sobre cada vida. Meu Deus, restaura a paz neste lar. Restaura, meu Deus, a alegria nesta família. Pai, eu oro no nome de Jesus. Eu ministro, meu Deus, a tua paz. Eu ministro paz nas famílias, nos lares. Espírito Santo do Deus Todo-Poderoso. Espírito Santo do Deus Todo-Poderoso, Pai, eu peço, dá um emprego àquele que talvez está indo dormir hoje, mas ainda não tem um emprego. Pai, sustenta esta pessoa, meu Deus, crendo no teu santo nome. Sustenta essa pessoa, meu Deus, crendo na tua presença, crendo no teu agir, crendo, meu Deus, na tua manifestação, Pai. Eu te peço, Espírito de Deus, Espírito Santo de Deus, faz para a tua glória, Senhor. Pai, eu oro por esta mãe que tem tentado diálogo com seus filhos, mas parece que as coisas estão tão distantes, parece que o diálogo já não tem mais espaço. Meu Deus, eu, de forma sobrenatural, eu reconstruo agora pela fé todas as pontes que foram quebradas, todos os caminhos que foram interrompidos, caminhos de comunicação entre pais e filhos, eu quebro isso agora, todo o levante do diabo, e eu ordeno reconstrução, reconstrução destes caminhos, reconstrução das pontes. Espírito Santo do Deus Todo-Poderoso, Pai, eu oro por esse jovem que clama por um emprego. Talvez seja o seu primeiro emprego. Pai, eu oro no nome de Jesus e eu declaro a tua mão operando agora de forma extraordinária, Pai. Meu Deus, chama a existência aquilo que não existe, meu Deus e meu Pai. Meu Deus e meu Pai, chama a existência aquilo que não existe, Senhor. Pai, eu declaro vidas restauradas, Senhor. Eu declaro vidas transformadas, Senhor. Meu Deus, esta mulher que estava pensando em desistir de tudo, esse homem que estava pensando em desistir de tudo, levanta ele agora, Pai, levanta ela agora, meu Deus e meu Pai. Senhor, eu oro por essa pessoa que sofre de pânicos. Essa pessoa tem medo de tudo, Pai. Ela tem medo de começar um relacionamento, se ela estiver sem nenhum. Ela tem medo de terminar um relacionamento, se ela estiver em meio a um relacionamento que não está dando certo. Mesmo assim, ela tem medo. Meu Deus, eu quebro o poder do medo sobre essa vida. Eu quebro o poder do medo sobre essa vida. Eu declaro, você está curado. Você está curada. Não é o medo que vai guiar você. Mas Deus te dá agora espírito de ousadia, espírito de conquista. Eu declaro
em o nome de Jesus Cristo de Nazaré. Que depois desta oração você nunca mais será o mesmo. Você nunca mais será a mesma. Meu Deus e meu Pai, o Senhor colocou no coração de algumas pessoas a necessidade de uma mudança geográfica. Meu Deus, agora eu te peço, dá as condições, Pai, para essa mudança geográfica. Pai, no nome de Jesus, o Senhor tem colocado no coração de algumas pessoas para eles começarem a empreender, Senhor. Meu Deus, dá as condições agora, Pai. Senhor, quantas famílias será que não estão agora ouvindo esta oração e estão completamente endividadas? Meu Deus e meu Pai, faz agora aquilo que homem nenhum pode fazer, Pai. Faz aquilo que homem nenhum pode fazer, meu Deus e meu Pai. Faz agora, eu te peço, Espírito de Deus, faz agora, meu Deus, aquilo que homem nenhum pode fazer. Pai, eu oro junto com este homem que tem orado pela sua família. E você já notou que parece que quanto mais você ora, mais a coisa piora. Eu quero dizer em nome de Jesus, isso são os últimos movimentos. É só o inimigo se debatendo, porque ele vai cair. Eu falo isso para essa mulher que se sente da mesma forma. Parece que quanto mais você ora, parece que mais forte o inimigo ataca. Sim, não é que parece. É desse jeito mesmo. Só que lembre-se de uma coisa: nós servimos ao Deus Todo-Poderoso, o Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó. E esse Deus, ele é Senhor dos Exércitos. E esse Senhor dos Exércitos jamais perdeu uma batalha. E eu declaro: não será a tua batalha, não será a guerra que você está travando que será perdida. Não. Você está caminhando em solo vitorioso. Você está de mãos dadas com o príncipe da paz, mas também é varão de guerra. É o nosso general que não conhece derrotas. Então levante-se. Eu falo com a sua alma. Talvez você esteja até dormindo já. E eu louvo a Deus por isso. Talvez você já esteja até dormindo. Mas eu falo agora com a tua alma, porque a tua alma não está dormindo. E eu falo com a tua alma dizendo: você nasceu para vencer. Existem códigos que estão sendo liberados agora através desta oração. Códigos que estão entrando na tua mente, entrando agora na tua corrente sanguínea. Códigos que estão entrando agora no teu DNA, estão alterando o teu DNA. Você está sendo transformado, você está sendo transformada numa máquina de vencer. Talvez você diga: mas profeta, isso não vai acontecer. Se você está dizendo isso, você está sem querer anulando o que eu estou orando. Você estaria anulando a oração de um profeta do Senhor, mas você não vai fazer isso. Senhor meu Deus, Deus meu em quem confio, eu te peço, meu Deus, cobre esta vida com bondade e misericórdia. Senhor, cerca agora esta vida, esta família. Orabassoria catarabassoria andalabrassaia. Shekatarabassori calabassoia. A tua palavra diz no Salmo 26, Senhor: faz-me justiça, Senhor, pois tenho andado na minha integridade. Eu confio no Senhor sem vacilar. Meu irmão, minha irmã, não vacile, não duvides de um Deus que pode todas as coisas. Aí você pode dizer para mim: mas profeta,
O meu caso é diferente. Pode ser diferente quando estamos falando entre nós, que estamos sim neste mundo físico, mas para Deus não existem novidades. Para Deus não existem questões em aberto. Para Deus não existem coisas que são inéditas, que ninguém conhece. Deus sabe de todas as coisas. Eu declaro sobre a sua vida um novo tempo, um tempo de alegria, um tempo de paz. No versículo 11, ainda de Salmos 26, diz: Quanto a mim, porém, ando na minha integridade. Livra-me e tem compaixão de mim. O meu pé está firme em terreno plano. Nas congregações, bendirei ao Senhor. Meu Deus, nós queremos bendizer o Teu santo nome nesta noite, nesta madrugada, ou talvez em algum outro momento onde essa pessoa foi trazida até este vídeo, talvez nem esteja assistindo, esteja tão somente ouvindo. Eu declaro, a tua vida está escondida em Deus. Eu declaro, a tua vida está refugiada em Deus. Sim, pelo simples fato de você estar ouvindo esta oração, e eu repito, talvez você já esteja até dormindo, porém a sua alma não dorme, e é com ela que eu falo. Eu declaro, você está coberto pelo sangue de Jesus. Você está coberto pelo sangue do Cordeiro. Não há nada que possa te tocar, não há nada que possa alterar os planos que Deus desenhou para você. E no versículo 14 de Salmos 27, a Bíblia diz: espera pelo Senhor, tem de bom ânimo e fortifique-se o teu coração. Deus está dizendo para você se fortificar, para você se fortalecer nele. Como? E aí ele mesmo responde: espera, pois, pelo Senhor. Irmãos, aqueles que esperam pelo Senhor, eles renovam as suas forças. Aqueles que esperam pelo Senhor, esses renovam as suas forças. Eu declaro sobre a sua vida um renovo da parte de Deus. Eu declaro sobre a sua vida, sobre a sua casa, sobre a sua família, o renovo do Espírito Santo. Pai, traz renovo, Senhor. Traz renovo, Espírito Santo do Deus Todo-Poderoso. Traz renovo sobre essa vida, sobre este homem, sobre esta mulher. E meu Deus, é tão lindo, Senhor. É tão lindo, meu Deus, a tua palavra, Senhor. A tua palavra diz em Salmo 23, no capítulo 30, no versículo 2: Senhor meu Deus, clamei a ti por socorro e tu me saraste. Queridos, esse Deus que socorre, ele não socorre tão somente a Davi, que é o salmista deste salmo, mas a todos quanto clamarem pelo seu nome. Clame a Deus agora. Senhor, eu clamo a ti, ó Deus. Eu clamo a ti, ó Deus, porque a tua palavra diz neste mesmo texto de Salmos 30, agora no versículo 5, diz: porque não passa de um momento a sua ira, o seu favor dura a vida inteira. Ao anoitecer pode vir o choro, mas a alegria vem pela manhã. Pai, eu abençoo cada vida, Senhor. Eu declaro, meu Deus, um sono tranquilo, reparador, porque nós estamos amparados na tua palavra. Nós estamos amparados, Senhor, na tua palavra, e eu te peço, Espírito de Deus, Santo Espírito de Deus,
Sopra agora sobre cada vida, trazendo um sono reparador, um sono restaurador, trazendo um sono de ativação dos teus propósitos, da tua santa palavra. Espírito Santo do Deus Todo-Poderoso. Sim, Senhor, um sono de ativação, Pai. Meu Deus, que essa pessoa seja ativada, ativada no espírito, ativada em sua alma, para viver uma vida de fé. Uma vida de fé, uma vida onde esta fé move uma entrega cada vez maior, uma devoção cada vez maior e, por isso, resultados cada vez maiores. Espírito Santo do Deus Todo-Poderoso, eu te agradeço, Senhor, por este tempo de unção, este tempo de poder. Eu sei que esta oração, meu Deus, não é só mais uma oração. Eu sei que esta oração em forma de vídeo não é só mais um vídeo para que a pessoa tenha algo para assistir ou ouvir. Não, Deus, esta unção, esta oração carrega uma unção de rompimento. E eu declaro, Senhor, que esta pessoa vai romper. Ela vai romper limites, ela vai romper fronteiras. A partir de hoje, Deus, a vida deste homem e desta mulher nunca mais será a mesma. Seus filhos, seus pais, sua família nunca mais será a mesma. Pai, eu oro, eu abençoo, eu consagro cada vida, eu consagro o sono desta pessoa. Pai, agora, sim, meu Deus, eu vou profetizar. Dentro de mais alguns instantes, eu vou profetizar o Salmo 23 e eu vou profetizar este Salmo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 vezes, eu não sei, Senhor. E eu digo para essa pessoa, eu digo para você que talvez, mesmo que você esteja ainda acordado, deixe este vídeo, esta oração continuar. Me deixe profetizar, sim, o Salmo 23 sobre a sua vida. Deixe até o fim. Pode dormir tranquilo. Você pode dormir tranquilo, você pode dormir tranquila. E enquanto a palavra de Deus continuará sendo profetizada aqui, a sua vida continuará sendo cheia, você continuará sendo abençoado, abençoada, e desta forma nenhum mal poderá chegar até a tua casa. Eu te abençoo e eu declaro que, em função destas orações, a tua vida, a tua família, as tuas finanças, teu trabalho, os teus negócios, independentemente do que você faça nessa vida para trazer o sustento, eu declaro que você nunca mais será o mesmo. Uma virada de chave acontece agora. E a partir de hoje, em nome de Jesus, você viverá o todo de Deus para você e para toda a sua família. Pai, no nome de Jesus é que eu oro. No nome de Jesus eu creio. E agora, meu Deus e meu Pai, enquanto eu estiver profetizando o Salmo 23, meu irmão, minha irmã, não importa quantas vezes, deixe esse salmo ser profetizado sobre você. Você pode dormir descansado. Deixe a oração continuar. Me deixe profetizar esse salmo. Fique comigo até o final. E a sua vida nunca mais será a mesma. O Senhor é o meu pastor. Nada me faltará.
Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Leva-me para junto das águas de descanso, refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. O teu bordão e o teu cajado me consolam. Preparas-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unges-me a cabeça com óleo. O meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida. E habitarei na casa do Senhor para todo o sempre. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Leva-me para junto das águas de descanso, refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. O teu bordão e o teu cajado me consolam. Preparas-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unges-me a cabeça com óleo. O meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida. E habitarei na casa do Senhor para todo o sempre. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Leva-me para junto das águas de descanso, refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. O teu bordão e o teu cajado me consolam. Preparas-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unges-me a cabeça com óleo. O meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida. E habitarei na casa do Senhor para todo o sempre. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Leva-me para junto das águas de descanso, refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. O teu bordão e o teu cajado me consolam. Preparas-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unges-me a cabeça com óleo. O meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida. E habitarei na casa do Senhor para todo o sempre. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Leva-me para junto das águas de descanso, refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte,
não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. O teu bordão e o teu cajado me consolam. Preparas-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unges-me a cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor para todo o sempre. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Leva-me para junto das águas de descanso, refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. O teu bordão e o teu cajado me consolam. Preparas-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unges-me a cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor para todo o sempre. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Leva-me para junto das águas de descanso, refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. O teu bordão e o teu cajado me consolam. Preparas-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unges-me a cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor para todo o sempre. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Leva-me para junto das águas de descanso, refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. O teu bordão e o teu cajado me consolam. Preparas-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unges-me a cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor para todo o sempre. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Leva-me para junto das águas de descanso, refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. O teu bordão e o teu cajado me consolam. Preparas-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unges-me a cabeça com óleo,
o meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor para todo o sempre.